meio da cidade, um cantinho onde o verde se destaca. Refúgio para insetos e pássaros. O viveiro, que existe há 20 anos, trabalha com mais de 100 variedades de plantas, a maioria ornamentais. Um festival de cores. A maior parte das flores ornamentais de todo o país, cerca de 45%, vem da cidade de Holambra, no interior de São Paulo. Esse viveiro, aqui mesmo, por mais de 15 anos, comprou flores de lá. Só que hoje, apenas 10% vem do mercado de fora de Goiás. A maioria das mudas antigamente a gente trazia mais de Holambra, né? Essas mudas de ornamentação. E a questão da climatização acaba se tendo muita perda, uma perda muito alta, então acaba tendo prejuízo. Hoje, para vocês fazerem um plantio, é mais em conta, é mais caro, a mesma coisa? É mais em conta, um pouco, né? Se diria assim, quase a mesma coisa, mas você tem uma qualidade de muda melhor. Então a gente prefere, não tem perda nenhuma, então, praticamente. O preço também, com a qualidade melhor, o preço pode melhorar para vocês? Melhorou bastante. A gente conseguiu cair bastante o preço para nossos clientes. Ou seja, leva uma qualidade melhor e o preço para o consumidor também é melhor? Isso, todo mundo feliz no final. São plantadas por mês 60 mil mudas. O empresário precisou investir em uma estufa e passou de 3 para 7 funcionários. Erivan está no emprego há menos de um ano. Uma experiência nova e prazerosa para ele. Apesar da minha experiência ser nova, sou bastante gratificante ver a produção dessas plantas aqui, ver elas crescendo. Muito bom. A Denise é paisagista e é responsável aqui por essa área que você chama de berçário, né, Denise? Como que é esse processo aqui? Tá, primeiro fazemos as nossas matrizes, aí depois cortamos galinho por galinho. Temos essas bandejas que a gente chama de cédulas. E com o substrato próprio para enraizamento, a gente planta galinho por galinho. E depois a gente tira já elas em tubetes, que vão direto para as cuias, né? Que essas, ou as bandejas. E aí já vão. Esse então, é o primeiro passo, então? Esse é o primeiro passo. E aí tem bastante variedade, qualidade de mudas, cada um tem seu jeito de plantar, seu jeito de enraizar com substrato diferente. Por causa do clima, algumas flores deixam de ser plantadas e dão espaço para outras, que preferem período chuvoso. Algumas mudas não se adaptam com chuva, então a uma certa época do ano a gente começa a tirar elas e fazer a produção de outras. E sempre fica variando em relação ao clima. Chuva agora então, algumas espécies já vão ficar de lado? Algumas vão para a produção agora e volta só em fevereiro para frente. Segundo o Instituto Brasileiro de Floricultura, a expectativa é que este ano a venda de plantas ornamentais cresça entre 7% e 8% no país. Isso em relação ao ano passado. Mas para José Guilherme, a realidade é bem melhor. Aqui, as vendas cresceram 15% até agora. A qualidade aumentou muito as vendas da empresa, a gente está conseguindo atender todo mundo, está bem interessante, os interiores também, não só dentro do estado.